Palmas de palmas para a mulher tibuana. Esta festa que chama Yamurikumá, realizada. Essa é um ritual, né? É um mito de mulheres xinguanas do Alto Xingu. É uma pequena apresentaçãozinha, né, que fizemos. Mas geralmente a gente fica toda caracterizada, usamos cocares, pinturas diferentes. Mas hoje, como foi uma apresentação pequena, não viemos muito preparadas, né? Mas valeu a apresentação. Gostaríamos de agradecer o DJ Mark, né? Então, são mulheres do Xingu, xinguanas, que estão aqui tomando força com esse movimento para defender os nossos direitos, que já estão garantidos na Constituição de 88. Então, parentada, por favor, a união nesse momento é muito importante, né? Não podemos só pensar nas nossas questões particulares agora, é o momento de pensar em conjunto para que possamos ter realmente resultados de direitos garantidos. Tudo bem? Muito obrigada e tenha uma boa tarde.